o desafio de hoje aqui no mundo do Minecraft é a gente sobreviver andando apenas em linha reta. Nós não podemos ir nem para um lado nem para o outro, apenas para frente. Vai ser um tanto quanto difícil e complicado, né, McFly? Ai, tá pegando ser muito difícil. Por exemplo, se eu tiver com fome, eu vou ter que encontrar comida apenas na minha linha reta. É, você tem razão. Todos os recursos que a gente encontrar vai ter que estar bem na nossa frente, porque senão não vai ter como coletar e tudo mais. Vai ser muito, mas muito difícil. Eu tô até que animado e curioso pra ver o que vai acontecer ao decorrer desse vídeo, né? Então, ó, aqui já acaba a nossa primeira marcação onde nós spawnamos e temos que continuar andando pra frente em linha reta. Ai, ai, ai. Ai, nossa, vai ser cansativo isso daqui, hein? É, tem que tomar muito cuidado pra não ir sem querer pra um lado ou pro outro, senão vai dar ruim. E já começou bem aqui, né, pro meu lado, porque agora eu vou ter que dar um super pulo, tem já um obstáculo no caminho. Isso é outra coisa que eu não tinha pensado. Então, vamos lá, eu vou ter que pular bem ali, né? Então, ui, consegui. Tem que ser sempre em linha reta. Boa, deu certo. Passei aqui pelo primeiro obstáculo. Mas, ó, gente, antes de continuar essa aventura, já clica no botão de gostei, deixa muito joinha aí embaixo, se inscrevam no canal e ativem o sininho de notificações pra receber todos os vídeos novos, fechou? Bom, vamos continuar seguindo essa direção. Por que você tá rindo, McFly? Você não percebeu ainda, eu acho que você tem outro obstáculo. É, eu tenho mais um obstáculo na minha frente, só que é bom conseguir madeira. Eu dei sorte de ter uma árvore no meu caminho, porque senão, talvez nunca mais eu fosse conseguir pegar madeira, né? Vai que a árvore estivesse, sei lá, ou pra lá, sei lá. E eu consigo uma árvore maior ainda no meu caminho. Deixa eu ver, calma. É, você até que deu sorte, tem uma árvore aí perto de você também, né? Tá, deixa eu continuar pegando aqui a madeira, porque toda madeira vai ser bem-vinda, né? Não vai ser tão fácil encontrar recurso, então a gente tem que aproveitar quando isso acontece. Vamos lá, continuando andando em linha reta, sempre aqui pra frente, como vocês estão vendo. O McFly também deu sorte de ter uma árvore, umas 3 vezes maior que aquela que eu encontrei, né? Então agora ele vai ter bastante madeira, tá? De parabéns, seu cabeçudo. É, valeu, sabe que a sorte é pra mim mesmo, né? Ai, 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 só que você não vai alcançar todas as madeiras, mas tudo bem, ó, eu vou continuar. Opa, tem uma madeira. Ih, eu não consigo pegar aquela madeira que tá no chão, eu não posso ir pra lá, que raiva. Ai, que agonia. Nossa, não pode, vai ter que deixar a madeira ali. Ai, tadinha, vai ficar sozinha. Mas tudo bem, vamos continuar andando aqui em linha reta, e eu tô vendo que nós dois vamos ter um grande obstáculo aqui na frente. Olha só, tem um lago, mas eu sou um gênio, eu vou usar minha madeira pra fazer um barco, assim vai ser mais fácil atravessar sem ter que ir pra um lado ou pro outro, apenas em linha reta. Eu vou completar esse desafio, você vai ver, eu vou ser o vencedor do desafio. Eu vou em minha reta, eu não quero gastar madeira não. Nossa, será? É, até que tá dando certo, mas eu sou mais hardcore, né, pessoal? Vou fazer aqui um barquinho, né? Não custa nada. Consegui! Fazer aqui um barquinho. Vai ser até mais fácil, eu coloco o barquinho aqui e... Fui em linha reta, viu? É, e você gastou muito bloco com isso. Inclusive, eu esqueci a minha crafting table ali atrás. Bom, agora já foi, vamos continuar andando pra... Ah, tem um cavalinho aqui, que legal. Bem que eu podia tentar... É, eu não tenho uma cela pra domesticar ele. E tem um porquinho também. Eu preciso de uma espada. Nossa, tem muitos obstáculos no meu caminho. Olha isso, tem um porquinho aqui, eu tô com medo que ele me empurre. E tá, agora eu vou ter que passar. Vamos lá. Sai da frente, cavalinho, eu tenho que passar. Ai, eu não posso sair da linha reta, eu não posso sair da linha reta, amigão. Ai, quase que eu saí da linha reta. Nossa, senão eu já ia perder o desafio. Cadê você? Ah, tô indo aqui, ó. Em linha reta, isso. O legal é que olha quanto a gente andou. Andamos bastante, chegamos agora num deserto. E o que que foi? Aqui meio que tem um buraco que não segue reto. Ih, verdade. Você vai ter que ou construir alguma torre pra passar por essa caverna aí, McFly. Ou ir reto e cavar um túnel depois pra cima. Vai ser bem engraçado também. Você vai ser tipo uma minhoca. Será que eu consigo fazer isso? Deixa eu ver. Eu acho que vai desmoronar toda a areia em cima dele. Quer ver? Nossa! Nossa, essa foi por muito pouco. Desmoronou toda a madeira. Eu não acredito, tem um cacto na minha frente agora. Ih, vai se espetar, hein? Não, não vou não, eu vou quebrar esse cacto. Eu sou inteligente, pessoal. Vamos pegar aqui esse cacto. E eu vou aproveitar que tem bastante animaizinhos na frente pra conseguir comida, né, pessoal? A gente não vai ter comida sempre assim aparecendo no nosso caminho. Então eu vou fazer outra crafting table. E com isso, uma espada de madeira, né? E também uma picareta que depois eu posso minerar um pouco e tal, né? Então, minerar em linha reta, lembrando, né? E, ai, tem que ir reto, certo? Vem aqui, vaquinha!
Vem aqui. Não, ela tá fugindo. Como que eu vou atrás dela sem poder sair desse bloco? Eu tô fazendo uma espada também, já fiz. Ai, não, não. Os animais fugiram. Eles estavam bem na nossa frente. Vem aqui, vaquinha. Vem, vem pro lado do McFly. Isso. Aqui. Não, não. Vem pro lado do JP. Vem pro lado do JP. Não, não, você espantou ela, doido. Ah, não, a vaquinha volta. Ah, não dá. Aí a gente só pode andar em linha reta. Então eu vim aqui pra trás, ó, mas em linha reta, lembrando, hein. Aê, aê, será que eu vou conseguir? Não, não, ela fugiu de novo. Não, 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 não. É, JP, eu acho que vai ser difícil conseguir alimento, viu? É, eu também tô achando, McFly. Daqui a pouco a gente vai ficar com fome. Vai aparecer monstro e vai ficar de noite. E a gente tem que andar em linha reta, né? Vamos lá. Ah, tem um porquê. Porquê, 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 porquê. Não, não foge, não foge. Aí, aí, será que agora vai? Será que agora vai só mais um soquinho? Isso! Ai, a carne! A carne! Eu não vou conseguir pegar porque ela tá... Ela tá... Não! Ah, não! A gente não pode sair daqui pra pegar a carne. Eu vou tentar ir no limite. Ai... Ah, consegui! Nossa, eu fui no limite aqui do bloco. Beleza, agora vamos continuar andando pra frente, porque essa é a missão, né, pessoal? Meu, e pensar que a gente começou de lá de trás, né? Nossa, a gente veio de lá longe. Já atravessamos um rio pra estar bem aqui. E agora vamos ver o que vai aparecer pela frente. Já foram vários e vários obstáculos. Árvore, cacto, caverna. De tudo um pouco, até animais entraram na nossa frente tentando fazer a gente perder o desafio. Ai, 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 tem mais uma árvore aqui. Vou aproveitar pra pegar madeira, né? Quem sabe até eu consigo uma maçã caindo dessas folhas, vai saber. Nossa, aí é muita sorte pra você, JP. Deixa eu pegar aqui mais um pouquinho de madeira tal. Ó, nossa, tô com muita madeira já. Mais 3 madeiras brutas, beleza, eu mandei bem. Eu acho que eu mandei bem, agora vamos ver, ó. Será que vai cair uma maçã? Nossa, JP! Nossa, mas não tem problema. Que foi? Eu tô vendo que tem uma vila ali na frente, hein? Ah, tem razão, tem uma vila ali na frente. Isso vai ajudar bastante. Quem sabe a gente conseguir algum recurso diferentão, né, ó. Tem uma árvore aqui também, se você quiser pegar. É, na verdade, ela tá bem do meu lado, mas eu não vou pegar, não. Eu vou continuar andando reto e focando na missão. Vamos lá, isso. Correndo agora, tô correndo, hein? Ai, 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 ai. Nossa, tomei até dano aqui, mas tô andando em linha reta. Ih, vou ter que cavar. Ah, vai ter que cavar, bobão, por favor. Tô chegando na vila, tô chegando na vila. Nossa, que da hora. Espero que eu dê de cara com uma plantação. Nossa, eu também. Tomara que tenha uma plantação bem na minha reta, pessoal. Vai ser muito bom se isso acontecer, né? Bom, talvez não tenha uma plantação, mas eu tô vendo que tem uma casa. E quem sabe tem um baú dentro. Nossa, quase que você caiu no buraco, hein? Por um bloco aí. Você... Eu falo que eu tenho muita sorte. Ai, quase que eu saí da linha reta. Gente, essa foi por pouco também. Vamos lá. Continuando andando. Vai dar bem aqui na madeira, né? E agora, McFly, olha aqui, ó. Tô meio que encurralado. Tem uma casa na minha frente. Eu não consigo passar. É, eu espero que você tenha feito uma picareta. Eu fiz uma picareta. E eu vou pegar um pouco de pedra. Será que eu consigo pegar essa pedra aqui do lado sem sair do meu quadradinho, né? Nossa, aí, essa eu quero assistir. Ai, eu preciso só de mais uma pedra. Vem aqui. Não, ela caiu aí. Eu vou ter que fazer o seguinte. Eu vou quebrar essa madeira e pegar as pedras que estão na minha frente. Que eu acho que é a melhor coisa pra que eu não saia da linha reta, né, pessoal? A gente tem que andar sempre pra frente. Lembrando, esse é o desafio. Vamos lá, vou pegar aqui. Boa. Será que tem algum baú aqui dentro, gente? Vai logo, JP. Tô indo. Tô quebrando aqui, ó. Nossa, eu vou conseguir até uma cama, eu acho, pra mim passar a noite. Que? Ah, não vale, tem um baú. Tem um baú aqui, ó. Pera aí, eu vou tentar pegar aquele baú. Ai, será que eu consigo? Consegui! Nossa, aqui dentro do baú tem muito pão, muita maçã e até pepita de ouro. Nossa, deu muita sorte, eu não consigo essas coisas. Eu dei muita sorte mesmo de encontrar essa casa aqui na vila. Eu vou fazer o seguinte, já que eu tenho bastante madeira, hora de construir mais uma crafting table, fazer aqui algumas ferramentas de pedra agora, né? Eu tenho bastante pedra, então eu vou fazer uma espada de pedra pra continuar andando em linha reta. Caso pareça um zumbi, alguma coisa, vai ser mais fácil de enfrentar com ferramentas mais fortes. Então, ó, já tenho a picareta e a espada de pedra. Eu posso fazer até um machado daqui a pouco também, eu só preciso de mais algumas pedras, né? Não sei se vai dar certo. E um machado, né, gente? O machado ia ser muito bem-vindo agora. Só tem uma espada de madeira comigo. Tô quebrando a madeira com a picareta mesmo, que ó, que eu sou preguiçoso de trocar de slot, mas beleza. Agora eu vou fazer um machado, se aparecer mais madeira na nossa frente, vai ser fácil tirar ela do caminho, né? Boa! Agora eu tô com várias ferramentas de pedra e até mesmo uma caminha pra passar a noite, você acredita? Ah, tô falando com o Vila. Ah, tá, você tá falando com o Aldeão. Tenho disso. Ah, e olha que eu consegui aqui, hein? Uma plantação. Ô, McFly, mas você não vai conseguir quebrar muito ela, não. Será? Mas eu consigo. Será que eu consigo? Mas você não pode ir pro lado? Ai, por que você gosta tanto de regras assim? Esse é o desafio de hoje, McFly. Ele tem que andar reto pra sempre ver onde a gente chega. Ai, ai, ai. Nossa, o que, que é isso? Eu tô conseguindo muito recurso, olha isso. Agora eu tenho nada mais, nada menos do que... Que bloco é esse? Deixa eu ver. Ah, é um alto forno. No seu caminho você tem um monte de pedra. No meu só tem mato e madeira. E aqui, ó, eu já vou conseguir. Eu tenho que quebrar esse negócio e quebrar ali também. É pra mim conseguir. Meu, tem até tocha agora, McFly. Até tocha pra iluminar o caminho.
E parece que a gente tá indo embora da vila, né? Eu não consegui nada aqui mesmo, não muda nada. Você não conseguiu nada, você passou pela vila. Olha a parede que eu vou ter que quebrar, tá falando sério, Minecraft? Eu vou ter que quebrar essa árvore agora, que também tá no meu caminho aqui da linha reta, né? Mas tudo bem, ó, vamos lá, só quebrar, tem um machadinho agora, tudo fica mais fácil. E o sol acabou de se pôr, o que significa que monstros podem aparecer durante a nossa viagem, durante o nosso passeio aqui, ó. Tô continuando reto, vamos lá. Sorte que eu tenho uma cama pra passar. Ih, mas como nós estamos jogando junto, você tem que dormir também pra mim poder dormir, senão não adianta nada eu ter uma cama. Você não quer dar essa cama pra mim ou fazer uma pra mim? Não, mas é como? Eu não tenho madeira, não tenho lã, quer dizer, como eu vou fazer outra cama? Tá maluco? E agora? Tem uma montanha gigantesca no meu caminho, McFly. Pelo menos você tem alguns utensílios aí, eu só fico com a mão. Nossa, eu vou ter que fazer uma torre de blocos, eu acho, mas que tipo de bloco eu posso usar? Tenho pedra, tenho bastante madeira. E acho que talvez eu tenha que cavar algumas coisinhas, né, pessoal? Sempre em linha reta, lembrando, né? Certo? Ó, só cavar. Não vai dar tanto trabalho que nem eu pensei, não. Só escalar agora essa parede. Vocês estão vendo que o desafio tá ficando cada vez mais louco, né, gente? E agora é uma parede gigante que apareceu na nossa frente. Mas, ó, consegui superar esse obstáculo e tem bastante ovelha aqui, McFly. Ovelha, mas eu não tô na minha reta. Aí ela tá mais ou menos na minha... Aqui. Volta pra sua reta. Talvez a gente consiga acabar com elas e você pode fazer sua cama. Joga essa lã. Calma, peraí, eu vou jogar. Acerta essa daí. Vem pro meu lado. Isso, vem aqui, ovelhinha. Aê, duas lãs, já temos duas lãs. Ó, pode ficar com... Nossa, que susto, pensei que ela ia cair errado. Duas lãs. McFly. McFly, você consegue pegar essa lã? Eu acho que eu consigo pegar essa daqui, peguei a branca. Tá, mas e essa outra? Tenta ir um pouquinho pra frente. Essa daí eu acho que eu não consigo, JP. Ela tá muito lã. Ih, uma lã jogada fora, gente. Peguei! Pegou. Beleza, isso é ótimo. Falta só mais uma lã, né? Tô com duas, falta mais uma, né? Tá, tinha uma ovelha pra cá, tem lã em linha reta, né? Ai, ela tá aqui embaixo, se ela vier no nosso caminho. Ixi, tem monstros ali na frente. Gente, tá ficando complicado. Vamos andar em linha reta. Ih, tem um esqueleto, passa correndo, McFly. Rápido. Só corre. Tô correndo. Só corre em linha reta, Ai, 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 ai. Esqueleto. Beleza, passamos. Não. Zumbi e aranha. McFly, zumbi e aranha. Eles vão tentar tirar a gente da linha reta. Não! Ai! Essa foi por pouco. Calma. Ai, ainda não saí da linha reta. Eu acho. Beleza, sai pra cá. Sai pra lá, zumbi. Bicho chato, meu. Tá, vamos continuar andando. Tem algumas tochas aqui. Ai, quase que eu saí agora sem querer. Beleza. Ixi, que é isso? É uma mini ravina. Né? Tá bom, só atravessar. Não tem problema. Agora vamos reto. Ei. Eu vou pular, não quero nem saber. Tem que pular em linha reta. Boa. Deu certo. Não. Tem um esqueleto atrás de mim, McFly. Tem um esqueleto vindo. Corre. Ih, Creeper. Tem Creeper vindo. Nossa. Mas aí... Ele tá atrás de você, McFly. Explodiu. Tá. E agora eu vi que tem esqueleto também, que eu vi uma flecha voando. Nossa, as flechas estão vindo. Ai, o esqueleto tá muito perto. McFly, quase que eu... Como que eu vou passar aqui? Tem uma árvore na minha frente. Eu tenho que ir reto. Ai, salve-se quem puder. Eu tô com um coração. Mano. McFly, calma. Bloco. Corre do esqueleto. Aí, tá vindo. Ih, ele me acertou. Pera, você morreu? Eu acabei de perder o desafio, McFly. Não, ganhei! Tô livre! O McFly ganhou o desafio de ir em linha reta. Mas também é que assim, apareceram coisas boas e coisas ruins no meu caminho. Apareceu um monte de monstro, apareceu uma super montanha, depois uma árvore na hora que eu tava fugindo do esqueleto. Não deu muito certo. Tá chorando agora. Ai, mas tudo bem. Foi divertido fazer esse desafio. Consegui bastante item até, ó, forno, né? Várias coisas. E eu espero que vocês tenham gostado, pessoal. Deixe joinha pra mais desafios malucos como esse. Se inscrevam no canal, ativem o sininho. E me sigam no Instagram, @jpplays_. Fiquem com Deus e tchau!